sou um homem de ação e vou provar isso agora. Simples assim. Acabei com você. Você fez uma boa ação. Tomara que goste disso! Peguei você agora! Alguém! Me ajuda! Segura! Aqui vem eles! Não! Não levante! Você tá facilitando pra mim! Trabalho de equipe! Toma aí! Eu derrubei você, amigo! Eu continuo enquanto você puder. Segura! É triste ver você partir. Deita aí, Habibi. Agradeço de coração.
nele! Você vai fugir de medo, pode acreditar. Segura! Alguém mais vai ficar no meu caminho? Dá um páreo duro! Não tem pra onde correr! Eles já eram! Cala a boca, imbecil! Diga que doeu! Eu uso as máscaras. Não aprendeu nada? Facilitando pra mim. Você não é nada especial. Não foi bonito. Droga, tô no chão. Você ainda pode lutar. Por favor, sem aplausos. Aqui vem eles! Relaxa, vou ajudar você! Eu quase não precisava. Pega isso! Derrubei! Tchau! Já tem logo! Essa é de nós dois. Eles não podem te mover. Aqui. Você enriqueceu com meu investimento. Nós subjugamos eles! Adoro quando isso acontece!